Mata-mata em equipe. Cronômetro ativado. Vamos terminar essa. Inimigo aparentemente em MA. Exagerei também, né? Que mata. Pelas costas. Pelas costas. Vagabundo. Autorizando missão de avião espião. Hostil abatido. Contato eliminado. Cuidado com a mira. Deixa eu pegar uma arma. Nas costas. Nas costas. Cuidado com a mira. Míssil cruzador a caminho. Nossa.
inimigo chegando. Já era. Do lado. Avião espião inimigo chegando. Quase lá. Aperta o cinto, pessoal. A gente está quase sem tempo. Rechaça a cortina de ferro. Top. Forças hostis eliminadas. Esperando extração.